Tiago estava estudando aqui, resolvi gravar, porque conhecimento bom a gente tem que divulgar. Vai, fala aí, amor. Então vamos lá. Maseb Sahim, da Fukufi do Gimela Mundo Bey, na página 113b, diz: três tipos de pessoas que Kadosh Baruch Hu ama. A pessoa que não se irrita. Essa aí é a Guemará, tá, gente? Só Isso aí, pra quem não sabe. Mara. Mexendo na coisa, a pessoa que não se irrita. A pessoa que não se embebeda, daqui a ver que, né, achando não gosta de bêbado. E a pessoa que não mantém as suas midot. Ou seja, a pessoa que está se trabalhando o tempo inteiro. Pessoa que, sei lá, é nervosa, vai ficar mais calma. A pessoa que é mais, sei lá, fala muito lachonará, faz muita, né, fofoca, faz menos. Tudo isso que a pessoa está se trabalhando, aí é que a Deus Borou gosta, Deus Borou mal. Três tipos de pessoas que a Shem odeia. Agora vem. Medeber errado beleza, errado beleza, ou seja, faço o que eu digo, não faço o que eu faço. O famoso, né, cara que fala, não, você tem que beber água, água é saudável. O cara tá tomando uma coquinha, o cara fala, não, se eu fumar, olha, é absurdo a pessoa que fuma, o cara tá lá fumando. Tá? Segundo, a Eduta Bechaverov vem no meu ídolo. Aqui você pode traduzir de duas maneiras, ou a pessoa que sabe um testemunho positivo sobre uma pessoa e não a testemunha. Vai no Não, vai julgamento no e veja, julgamento não e o vai. cara não fala nada. Então nem vai no julgamento, ele podia salvar a pessoa e não salva. Qual foi a outra explicação que tinha dado? Em relação a você saber que a pessoa está indo pelo caminho errado, e Isso, se você você sabe que a pessoa. Mas falar. também tem que fazer um testemunho sobre E isso. se você falar, ela vai te escutar, então você tem que falar. Você tem a obrigação E de a falar. terceira. E a terceira que ele fala é a seguinte: Aroeva da Vale Haveró, o Meidbo. É a pessoa que vê uma outra pessoa sem recato. E ter proveito disso, falar, opa, vou testemunhar sobre isso. Quer testemunhar? Vou aproveitar esse momento. Que é o famoso, a gente já sabe, pornozão, então galera que mulheres ficam andando sem nenhum recado, o cara mete o olho, né? Enfim, esse tipo de Mas se coisa no você mínimo. vê uma pessoa que tá fazendo uma coisa dessa, não é pra você chegar e apontar o olho, Exatamente. apontar o Sentindo que a dedo. É Shema só você odeia. chegar e falar: não quero essa pessoa perto de mim. Exatamente. Isso o Tosfot ele traz, essa explicação. Que ele fala que a gente tem mitzvah, né? E até na Gemara ela vai vir mais forte sobre isso. Ela fala assim: tem mitzvah de odiar essa pessoa. Como assim mitzvah de odiar uma pessoa? Mas não está escrito em Parashat Kedushim que não deve odiar o próximo no seu coração? Nahon. Porém, isso, nesse caso, você odiando a pessoa, você se afasta automaticamente, você não tolera aquilo dali. Então você não consegue nem ver aquilo, você consegue se afastar. E também tem outro caso, que você odiando esse tipo de gente também vai te odiar, o que também provoca esse afastamento. Só que, de novo, odiar é no coração, e não odiar de você apontar a pessoa como a pessoa, como a Camila falou, é um trabalho interno. Então vamos lá, é a primeira categoria, pessoa que a chama ama. Segunda categoria, pessoa que a chama odeia. Terceira categoria se divide em duas ideias, que é a pessoa que não tem vida, segundo Maaseh Tzachin, e a pessoa que não tem vida, segundo Maaseh Beit Zah. Ou seja, são seis pessoas que não têm vida no final, são seis Ah, tipos de entendi. gente, Tá, entendeu? então quais são as seis? Então, as seis pessoas são a pessoa que tem muita piedade, ou seja, mais do que se deve, a pessoa que é muito nervosa, muito fervorosa e tudo, e a pessoa muito negativa. Essas são as três primeiras. Pessoa muito negativa que tá Tem sempre pensamento depressiva. negativo, tem ah, não vai dar certo, ah, isso vai dar errado, ah, não vai conseguir, ah, não sei o quê. Esse tipo de gente não tem vida, porque, entendeu? A vida tem que estar alegre, tem que estar feliz, tem que estar pra cima. Né? Fala, essa pessoa que tá pra baixo não tem vida, a vida dela não é vida. Ah, Ela, entendi. muito pelo contrário, ela suga, né, ainda a força vital do É, a próximo. pessoa que tá com muita depressão, é Essa tá exatamente. mal, tá na bad. E aí, mas você traz mais três, que é o quarto, quinto e o sexto, ele fala. O quarto é o cara que ele tá sempre olhando para a mesa do próximo. O que que significa? O famoso Olho o jardim gordo. do vizinho é sempre mais vezes. Exatamente. Ele quer o do próximo, ele não consegue ver o que ele tem. Isso até em Maaseh Sotah, na página 9A, no finalzinho, Infelizmente, isso fala acontece muito. muito. Fala o seguinte: a pessoa que olha pro que ela não tem, até o que ela tem, ela perde. Olha que pesado, isso é uma gzerá, um decreto. Viu, Até o que gente? ela tem, ela perde. Valorizem o que você tem. Goste do que você tem. Para de ficar pensando no que o outro tem. Olha só o quinto. O quinto, a Camila vai ficar meio conflito agora. Ele fala: então, o quarto é a pessoa que está olhando para a mesa do próximo. O quinto é a pessoa cuja esposa governa sobre ele. Falei que ela ia ficar bolada. O Ben Ishchai salva, tá? O Ben Ishchai no Ben Eva no Mas Edá. O Ben Ishchai, ele fala o seguinte: o que que é a esposa governar sobre o homem? Não é o pshat, não é o simples de que é a mulher e o homem, senão que é o homem quando ele fica muito afeminado.
E o elemento mulher governa sobre ele. Ah. Ou seja, é quando a mulher chega e fala, não, você tem que fazer isso, e o cara, estou ofendido com o que você disse. E o cara começa a peitar a mulher, sabe? O cara fica muito... Isso é considerado afeminado, não é? Afeminado pelo sentido... Ou que fica se preocupando muito, ai, olhando no espelho. É, vaidosão. Exatamente. Ah, tá. Então é isso que o Guimarães quis dizer. É, mas você precisa explicar. Assim, que o Ben Schreiter que explicar. Porque isso nem acho. Pra eles era tudo, não. É óbvio. Ah, pra tá. Porque não fez sentido. Tipo, o marido não... É, o Ben Schreiter pra salvar. Ah, ele viu? A característica de uma mulher governa sobre o cara. Ah, tá. Agora eu entendi. O Michel Surimus Nimegofob. E esse é mais fácil. E que a pessoa que os sofrimentos governam sobre o corpo da pessoa. Essa pessoa não tem vida porque, coitada, tá sempre com dor, tá toda semana doente, tá sempre mal. Aí, esse, né, não precisa nem explicação. Esse é o óbvio pelo chat deles. Uau. Tá bom? É, olha só, mas agora eu vou fazer uma coisa mais engraçada. Aí ele fala o seguinte, ele fala, e disse Rabi Yosef, tudo ele teve. Ou seja, todos esses lados aí de, tipo, ser, por exemplo, que ele fala das primeiras três explicações, piedoso demais, ser muito fervoroso e também pensamento negativo, ele tinha os três. Uhum. É legal que a gente tem que saber o que a gente tem. Eu já limpo. Um segundo. Deixa eu ver aqui, ó. Aí ele fala o seguinte. Ah, tem três tipos de gente agora, próxima categoria. Tem três tipos de gente, três tipos de seres, tá? Três tipos de seres que se odeiam. Odeiam um ao outro. E esses são os cachorros. Cachorro não suporta um cachorro com o outro. Você não vai ver cachorro amigo. Cachorro se odeia. Segundo, as galinhas. Uma galinha odeia a outra, galo odeia o outro, coisa assim. Vê, raverim e amigos. Olha isso. Como assim? Por quê? Porque, isso eu posso falar por experiência própria. Se você convive com uma pessoa o tempo inteiro, você começa a criar um certo ranço. Não digo casal. Porque o casal mal ou bem tem uma acechalom, tem o ato que faz a paz entre os dois. Os entendedores entenderão. Porém, quando você tem um amigo, por exemplo, eu fiz um Eurotrip, eu fiz uma viagem com um amigo meu. E a gente se odiou no final da viagem. Porque cada um tinha o seu modo de ser, de pensar, e você não tem uma acechalom, você não tem um elemento. Ah, então tudo isso do cachorro, da galinha e do amigo é a convivência no mesmo ambiente. No ambiente. Você vê que isso provoca realmente que um acaba odiando o outro. Acaba criando uma certa coisa. Então você tem que ter o teu espaço. Basicamente você tá falando isso. Você, claro que você tem que conviver com o próximo, só que tem o seu espaço e tal, não sei o quê. Veyeshomrim, vai, foi interessante. Fala, Veyeshomrim afazonot. E tem quem diga também até a mulher de vida. Isso é uma coisa, que mulher de vida realmente uma com a outra não se entende muito bem. Ah, uma mulher de vida com outra mulher de vida. Veyeshomrim, olha que pesado. E tem quem diga afazonot rahamim shebebavel. Mesmo os talmiderramim, os sábios da Babilônia, ou seja, os sábios de fora de Israel. Por quê? Porque um sábio, a gente já vê muita vez Ah, isso. Tá bom. Rabinos que estão, sei lá, no Brasil, um com o outro, não geralmente tem... Geralmente se imbica. Porque cada um tem o seu modo de pensar e aí começa a criar uma coisa. Não, peraí, meu método tá certo, meu dele tá errado, e pronto, aí começa a ter... E aqui em Israel, não? Ele tá falando de Bebavir, né? Eu tô tipo, Rutzlaret, fora de Israel. Aqui. Próxima categoria. Tem três pessoas, agora, três tipos de gente que amam uns aos outros. Olha que interessante. E quem são? Convertidos. Convertidos se amam. Porque o convertido não sente a dor do próximo. Então eles têm mais empatia um pelo outro. Acabou, né? Então falou um Egerim. Vê Avadim. Avadim são escravos. Um escravo também sente empatia um pelo outro, então gosta. Vê Urvim. Olha que interessante. Os próprios corvos. Corvo Sião, olha só, quem diria isso? Agora a partir daqui é legal. Próxima categoria. Quatro tipos de pessoas. Em Dat Sovelet. O que significa isso? Significa. Não faz sentido. Quatro tipos de pessoas. O próprio raciocínio não justifica. São pessoas que você olha e fala assim: que? Como assim? Fala, primeira pessoa, pobre orgulhoso. Pobre orgulhoso é uma coisa que não faz sentido. O cara é pobre, a pessoa não tem um centavo. O cara chega e fica de nariz empinado. O cara vai, tem que pedir ajuda, tá passando necessidade e tudo. Não, eu não farei isso. O cara fica, ou então fala, eu odeio ter que pedir ajuda, odeio ter que não sei o quê. É o pobre orgulhoso. Fala uma coisa que não faz sentido, entendeu? A própria Guimarães tá falando. Mas é difícil uma pessoa ter que pedir ajuda mesmo. Nahon, mas ele fala o seguinte, a explicação... Mas é a pessoa mais prepotente, né? Isso, mas a explicação do Rashi, ele fala o seguinte, não somente que não faz sentido, ele fala,
E essas mesmas pessoas, elas se arrependem desse sentimento delas. É, depois de um tempo, o Niva... E eles são desprezados, são pessoas que são desprezadas por causa disso, né? Eu lembro, o Finetus, mano, prende eles. E o próprio o Rasmon traz que as outras pessoas acabam ficando com raiva delas. Porque fala, como é que tu pode ter essa... Como é que você pode ter essa característica? Tipo, você não tem como ter isso. Então ele fala, as quatro tipos de pessoas é, primeiro, como a gente falou, é o pobre orgulhoso. O segundo... É o... Ashira Mekahesh. Ashira Mekahesh é o rico que fica chorando miséria. Ai, eu odeio isso. É, todo mundo odeia esse tipo de gente. Odeio, odeio. Todo mundo odeia esse tipo de gente. Vê o terceiro pessoa, o terceiro tipo de gente. Zaken Menaif, famoso tio Sukita. Aquele cara velho, 60 anos de idade, que fica usando roupinha jovem, que fica indo na baladinha. A galera não suporta, cara. A galera não suporta. A gente fala, mano, pelo amor de Deus, se enxerga, cara. Poxa, se use roupas que condizem, usa um comportamento que condiz. Né? Pô, tá ligado, cara? Tal, não sei o que o cara fica falando. Não é legal. Zaken Menaif. E o quarto e último, ele fala, Aparanes Mit Gae Alat Sibur Behinam. Ou seja, é o cara que... Ele como é que fala? Ele se orgulha do que ele ajuda a congregação de graça. Ou seja, ele não é que tipo, ele ajuda, que a explicação do Rasmon, ele fala assim, é o cara que tipo, ajuda a congregação quando bem convém ele. Mas se a congregação está precisando de um dinheiro, pô, olha, deu um problema aqui na eletricidade, ou então pô, a gente tem que fazer uma reforma na mikve, o cara fala, não, eu dou quando eu posso, eu dou não sei o quê. Mas ele não dá quando realmente a congregação está precisando. E você pode também entender daquela pessoa que, pô, você chega e fala assim, ai, pô, tô precisando de uma ajuda aí, cara, tal, tá, não sei o quê, você pode ajudar? Aí a pessoa vem e dá um caiaque. Aí fala, mas eu não pedi um caiaque, eu tava precisando, sei lá, de uma comida, tal, qualquer coisa. E a pessoa chega e fala assim, cara, não acredito que você tá reclamando, cara, pô, olha o caiaque bonito que eu te dei. Não, legal, foi um caiaque bonito, mas não é o que a gente tá precisando. Então isso ele também traduz como a característica desse tipo de pessoa. Que ajuda o tzibur, tipo, ah, dou uma moedinha aqui, uma moedinha ali. Agora, se realmente a congregação tá precisando de alguma coisa, a pessoa fala, fica irritada, entendeu? Fala, ah, vocês são folgados demais, cara, olha, vou te contar. Então, esses são quatro tipos de pessoas que falam que, tipo, a consciência delas tipo, não faz sentido. E que, no final, as pessoas têm raiva desse tipo de gente. E elas até podem se arrepender com o tempo. Mas que elas vão ser desprezadas por causa disso. Nossa, faz muito sentido agora. Bum! Nossa, entendi muita coisa. E aí, vocês, qual a característica aí que vocês têm? O que vocês têm que se consertar? Qual a categoria que vocês estão? Tudo a gente tem que se trabalhar, né? Mas eu acho, em relação a mim, eu acho que duas coisas que a Shemama, duas coisas sim. Agora, ficar com raiva. Eu sou mãe, não tem como não ficar com raiva. Coisas que a Shemama odeia, quais eram as três coisas? As três coisas que chamou dele, tá aqui mais pro iniciozinho. Aí ele fala, né? A Xoxara Bolsonaro, fala a pessoa que fala, mas não faz. Não, pessoa não que faz fala assim. De um jeito, mas não faz. Faço o que eu digo, não faço o que eu faço. A Yodeia Dutra Raveró, a pessoa que tem um testemunho sobre o outro e não testemunha, né? Que foi daqueles dois exemplos que a gente deu. Então não sou assim. E a Rueda Varevabe Raveró, o Meidbo, a pessoa que vê uma pessoa sem recato e vê o. Eu fico revoltada com isso. Vai, tá. E aí as outras, piedade, que eu sou piedosa isso, demais. Três são tipos de gente que a vida deles não é vida, ou seja, que não possuem vida, para a pessoa que tem piedade demais. A pessoa que é muito nervosa, explosiva, tal, né? Que é muito fervorosa. E a pessoa com pensamento muito negativo. Eu tenho muita piedade, mas eu tô me trabalhando pra não ser tão assim. Isso tem mais três, que é a pessoa que fica olhando sempre pro que o próximo tem. Ah, não sou assim. A pessoa cuja o elemento feminino governa sobre ele. E eu sou mulher, então. É a mulher, né? Falando isso no caso do homem. E a pessoa que tem muita doença o tempo inteiro. São essas outras três. Não tem doença da piteira, mas entendi. Uau. E o outro que eu falei, são três tipos de pessoas, três tipos de coisas, né, que se odeiam. Aí fala o cachorro, o galo, os amigos, e tem quem diz, né, prostitutas, e tem quem diga, né, até sábios da Babilônia. E três tipos de pessoas que se amam, ele fala, são os convertidos, os escravos e os corvos.
Também não faço parte. E quatro, que a consciência não faz o menor sentido, que foi esse último que a gente trouxe. É, que eu fico revoltada com essas pessoas, me deixam agoniadas. E aí fala que é o pobre orgulhoso, o rico que chora a miséria, o tio Sukita, né, que é o velho safado, e o cara que, tipo, dá um trocado e todo orgulhosão da congregação, sem que ele faz absolutamente nada por ela, realmente uma necessidade. Tá dado o recado. É isso aí.